bando de hack. Vou ensinar aqui um método definitivo para desbloquear o celular e poder jogar o Free Fire sem que ele caia também no meio da partida. Não há necessidade de bypass. Lembrando que para jogar com hack somente quem tem root, e esse meu celular não tem root, por isso não estou trazendo hack para o canal, galera. Ainda não, né? Então vamos lá ao método aí. Lembrando que meu celular está banido também, já fui banido mais de 15 vezes. Então vamos lá. Galera, baixa esses dois arquivos que está na descrição, que é o clone e o dual space. E de cara, instala o clone primeiro. Vamos instalar ele. Vamos aguardar. Clique em concluir. Feito isso, vamos instalar o dual space. Vamos aguardar. Clicar em concluir. Beleza, feito isso, vamos abrir o cloner. O lado azul, confirma no azul, clica no mais, seleciona o dual space. Não é o Free Fire, tá, pessoal? Vamos selecionar o dual space que foi instalado. Selecionou, aqui em cima vocês colocam o nome que vocês quiserem, teu nome, nome da tua mãe, tanto faz. Seleciona logo, clique em aqui e baixa essa versão 7.8 aqui, ó. Clicando aqui nessa opçãozinha em japonês, vocês vão baixar essa versão 7.8.1. Vamos aguardar aqui. A minha pesada mesmo. Vocês estão vendo aqui o 9.0, pessoal? Isso aqui é para o aplicativo ser compatível para quem tem Android 8.0, 8.1 e 9.0. A galera do 8 ponto alguma coisa não estava conseguindo usar esse APK de desbanir aí, né? E o jogo nem entrava. Inclusive eu não estava conseguindo. Então finalmente consegui um método. Aqui nós vamos selecionar 7.8. Só estava 6.8 e agora está o 7.8. Vocês vão clicar aqui, ó. Seleciona aqui para alterar. Vocês vão ver que ele vai jogar um ID fake, um e-mail fake. Clicou nesse azul. Feito isso, confirma nesse azul aqui de baixo. Vai carregar. Vamos aguardar. Só permitir aqui que possa instalar. E vamos instalar ele aqui, galera. Tá vendo lá, dual space, que foi o nome que eu coloquei? Beleza, tá instalando. Pronto, feito isso, galera, eu vou concluir aqui só pra mostrar lá no meu celular. Não exclui nada, tá, galera? Vocês vão só caçar o dual space ou o nome que vocês colocaram aí. Pode colocar até o nick do jogo também, se quiser lá, fica até legal. Ó, dual space, né, galera? Ele vai abrir. A senha é 5 vezes 5, ó, 5... 5, 5, 5, 5, 5. 5 vezes, beleza? Dá OK. Ele vai abrir. Ah, abriu. Vocês podem tirar essas coisas que não vai usar, né? Essa notificaçãozinha aqui em cima. Dá pra segurar ela aí. Pronto. Deu um salve ali e fecha. Clicou no maisinho? Agora sim, galera. A gente vai selecionar o Free Fire e adicionar ele aqui dentro. Beleza. Feito isso, agora, galera, seu aparelho vai estar desbanido, usando esse dual space, claro, e o jogo não vai cair. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. The habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. We'll be right back.
I'm here and I'm feeling, feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, right on ya.